Mas acho que sim, de todos os lugares em São Paulo, o que é mais frequente na minha vida é a Vila Madalena, que é onde eu morei quando eu era criança, onde eu decidi voltar a morar depois que eu cresci. E assim, não tem um lugar específico na Vila Madalena. A Vila Madalena é um conjunto de pequenos lugares, assim. Quando eu era criança, eu morava ali na Rua Rodésia, onde tem a curvinha que vira a Fidalga. E a minha família foi uma das primeiras a sofrer pressão de construtora para vender o terreno para virar prédio. Hoje em dia é um prédio de alto padrão, super bonito. E foi assim, venderam o terreno do lado, o outro vizinho vendeu o terreno do outro lado, o outro vizinho vendeu o terreno do fundo, nossa casa ficou ali. Uma hora a gente teve que vender. E isso eu era criança, isso faz 25 anos. E é um processo que está acontecendo na Vila Madalena até agora. Eu lembro quando... essa coisa de barzinho da Vila Madalena vem desde os anos 80, né? Mas eu lembro quando abriu o primeiro bar na esquina das Picuelta com a Morato Coelho. Chamava Ovidio. Ali só tinha casinha, sabe? Hoje em dia ali é intransitável. Você passa a noite, é um inferno. Mas eu acho que o problema da Vila Madalena não é nem os bares. Isso daí, ok, meio já faz parte. Essa coisa de Vila Madalena, de vida notívaga, né? Mas agora tem um monte de casas dando lugar a prédios de escritórios, porque aqui é zona mista. E isso nos próximos 5, 6 anos vai fazer uma diferença considerável, porque você está tirando os residentes daqui e colocando um monte de gente trabalhando em escritório. Isso traz um monte de restaurante por quilo, lugarzinho para café e um monte de carros que o bairro meio não comporta. E eu acho que a coisa mais complicada de morar na Vila Madalena não é a festa durante o carnaval, isso daí vem e vai. É difícil também, mas ok. O que é mais difícil é ver o bairro, as características bacanas do bairro deixando de existir por causa dessa transformação que é meio imparável, assim. Não tem muito o que ninguém consegue fazer. Mas cada vez que eu vejo mais uma casa demolida para dar lugar a prédio, dá aquela dorzinha no coração.